I like getting money, I got time to get it. Target on me, so my car's a tenant. Dancing with the devil, I don't bargain with it. Bible in a dash and the stick is with it. And I hit the 4-5 on the wet side. Fala galera, qual é a parada? Seu mano Lucas Pereira chegando pra mais um vídeo, pra mais um episódio de Protocolo Campeão. Estamos aqui no nosso quarto dia de protocolo, protocolo novo de Júlio Balestrinha. Começando o vlog de hoje, de maneira raiz, como vocês estão acostumados a me ver nas preps. Começando o dia com cardio. Eu tô fazendo jejum agora. Fazendo jejum. Por quê? Porque eu prometi pra mim mesmo que eu iria fazer absolutamente tudo 101% do jeito que o Julião falou, e eu não vou ficar me questionando o que eu acredito ou não. Ele passou cardio em jejum, vou fazer cardio em jejum. É 30 minutos em jejum, 30 minutos em jejum, feito agora. E eu queria começar esse vídeo já, desde agora, agradecendo a todos vocês. Todos vocês, de coração, por tudo que vocês fizeram por mim, por todas as mensagens, por todas as mensagens de carinho, por todas as pessoas que também se sensibilizaram com a situação do meu avô. Ó, minha esposa já deixou aqui fazendo minha panqueca no café da manhã. Quer dizer, por todas as pessoas que também mandaram mensagem de alguma forma, fizeram orações, mandaram energia positiva. Eu recebi milhares de mensagens, cara. Milhares mesmo, cara. Eu nunca, sabe? Eu falei pra Nakamoto, falei, caraca, mano, muita mensagem. Muita mensagem de gente do bem, gente que acompanha meu canal, que tá preocupada com o meu bem-estar. Tava preocupada com a situação do meu avô, acompanhou a situação. E é incrível ver isso, de coração mesmo. Ainda dói demais. Hoje eu acordei pela manhã e tive um sonho com ele. Eu sonhei que eu entrava no quarto do meu avô com a minha avó, onde eles vivem há, tipo assim, mano, sei lá, 30 anos, a vida inteira. E o meu avô tava deitado ali no cantinho dele, da cama dele. E ele tava com uma criança no colo, tipo um bebê, eu não sei o que isso significa, mas eu fui lá e eu dei um abraço nele, ele tava feliz, ele tava sorrindo. E eu acordei assim, acordei me sentindo muito bem, acordei me sentindo feliz. Mas ao mesmo tempo que eu acordei me sentindo feliz por ter visto ele, veio aquela tristeza de caraca, mano, eu nunca mais vou ver isso. E é foda, velho. A ficha parece que vai caindo, mas não cai. Aí cai, aí depois volta. Toda hora que você se lembra, você fala, caraca, velho, não tá mais aqui. Mas enfim, eu vou tentar trazer o máximo possível de positividade no vídeo de hoje pra vocês, porque é isso que eu sempre preguei aqui no canal. Eu tenho certeza que o meu avô iria querer me ver feliz agora, iria querer me ver sorrindo, fazendo meu trabalho. E é isso que eu tô fazendo, meu trabalho, dando 200% de mim mesmo, começando mais um dia de preparação. E por ele, como eu disse pra vocês, não vou dar menos que 100% nessa preparação inteira. Primeira refeição, rapaziada, está aqui. Três fileirinhas de panqueca. Hoje é um dia de carbo alto, porque é dia de quadríceps, né? A gente ainda fez cardio do mesmo jeito. Estou fazendo aqui cobertura de whey de chocotela. Chocolate com avelã da Taste Whey. Esse é o melhor sabor. É só água. Ele já fica assim, ó, cremosinho. Cremosinho. Ele já fica assim, ó, delicioso. Deu bastante. Essa refeição de hoje, ela tem 50 gramas de aveia, 300 gramas de banana, então é tipo banana pra caramba. Tem um scoop de whey, 8 claras e um ovo inteiro. Então é muita coisa, ficou bem volumosa. Mano, são quase 2 da tarde. São 2 da tarde, na verdade. Em breve teremos convidados aqui em casa. A gente vai ter uma gravação com a galera do nosso time aqui. A gente vai testar um produto novo também da Adaptogen. E agora a gente vai fazer a próxima refeição. Hoje é treino de pernas, mano. Então, hoje é um dia que eu gosto de deixar o meu sódio alto. Aliás, eu deixo meu sódio alto todos os dias. Vocês sabem que aqui não tem frescura em relação a sal. Mesmo em canning, pra mim, eu considero o sal uma das coisas mais importantes. Eu gosto de usar o sal rosa. Não pela questão de diferença de efeito ou coisa do gênero, como muitos acham que tem diferença. Não tem diferença nenhuma fisiológica entre o sal rosa e o sal normal, porém, pra mim, não sei se é coisa da minha cabeça, eu gosto mais do sabor do sal rosa. Coisa da minha cabeça, amor? Tu acha? Eu acho que não, velho. Eu sinto muita diferença. Comenta aí se você também sente. Eu sinto que o sal rosa, ele dá um gostinho mais gourmet. Eu não sei, mano. Pode ser frescura. Barbecue também tem sódio e eu vou usar esse molhinho de queijo, esse temperinho de queijo aqui. Ele é zero sódio, tá? Da Mr. Taste, lá no site da Madrugão. Inclusive, galera, a gente postou tanto pra vocês, vocês compraram tanto. Que acabou. Que esgotou. Deixa eu pedir pra gente, acabou, mano. De maple, que vocês sabem que eu vivo... Ah, não, esse não acabou então, né? Só não, o de maple. Molho de maple.
É, que é aquele que a gente bota na panqueca. Então. Triste. Aqui, ó. Isso aí. Pô, sendo um dia de Cabo Alto, mano, as refeições, elas. Nesse dia seguem como estava a minha dieta antes, só que era todos os dias. Mas aqui tem 200 gramas de carne, 380 de arroz. Essa é a minha segunda refeição de hoje. Provavelmente a minha terceira vai ser o pré-treino, não sei. Depende da hora que acabar a gravação. A gente tem que se adaptar a certas coisas com base no nosso trabalho. Então, se você tem uma refeição que você já sabe que é a sua refeição pré-treino, por exemplo, eu no pré-treino eu gosto sempre de mandar arroz e frango, que é o que digere melhor o meu corpo. Eu já meio que guardo essa refeição pra mandar lá no pré-treino, tá? Então, vamos seguir carbando hoje. Eu sinto que o meu físico tá bem flat. Eu vou fazer pra vocês hoje um physique update. Quando chegar lá na academia. Tá bom. Quando chegar lá na academia, tá devendo uma avaliação também, pessoal. Não tô muito gordinho. Tá devendo uma avaliação. Vamos avaliar o teu físico? Deixa eu secar um pouquinho. Não, que isso? Tem que mostrar assim, senão não tem graça. Uma filmagem pra mostrar pra vocês. Não. Não tem filmagem nenhuma. Tem vai, sim, aqui, não vai, não vai deixar, não tem nada na tela. Vai botar... Não tem nada. Tem nada, só teu Felipe, dedo. Felipe, se tu guarda o teu salário, coloca aqui na tela. Quem paga sou eu o salário não. Do cara, velho. É o que tem. Sai daí. Deixa eu falar pra vocês, a gente vai fazer avaliação em câmera, com a câmera em HD, não é essa filmagem de celular que ela bota na melhor luz possível, não, nem nossa, vem. Nossa, eu fiquei... Não, deixa eu ver então, você já vai ficar top na câmera normal. Então, vou mostrar pra vocês como é que tá o físico hoje. Foi um dia que a gente... Foi uma semana onde a gente botou mais cardio, onde a gente botou bem menos carboidrato na dieta, fez cortes bem grandes, então o físico ele dá uma murchada. E é isso, vamos seguindo o plano, faz parte do processo. E vamos comer. E aí, Riva, o que você achou delas? Ai, tô apaixonada, gente. Eu sou muito Felícia. Eu obrigo todos os cachorros a gostarem de mim. E a Felícia é ruiva, né? Você sabe, é, né? É, tô ligado. Meu, eu tô apaixonada. Eu quero... Quando eu estiver indo embora, eu vou ver se eu roubo. Eu tô querendo roubar real, mano. Sério. A Ruiva, toda vez que eu posto story, ela manda mensagem. Ah, vou roubar. Toda tá vez, aí. Não tem uma vez, sério. Olha aqui, gente. Ela tá de toquinho, ó. E colar, ó. Olha essa daqui. É porque tá frio, né, gente? E essa daqui é ruiva. Essa daqui também é um tom de ruivo, viu, gente? Ai, que lindo. Ai, meu Deus. Ruiva, fala pra gente, o que a gente vai fazer hoje aqui? A gente vai fazer umas receitinhas fit e nós vamos ensinar vocês uma forma muito diferente, que eu acho que ninguém pensou nisso, de como comer o colágeno da Adaptogen. Nossa, isso aí eu não sabia não. É uma receita assim, que eu acho que eu nunca vi ninguém tendo essa criatividade pra poder fazer. E fora que colágeno, né, a gelatina, ela também é. Então, a combinação dos dois, lembrando que o colágeno da Adaptogen é o Verisol, né? Então, ele é o mais eficaz, na verdade, é. Exatamente. O único que realmente promete, né, em relação à elastina e colágeno, isso eu entendo bem, né, gente? Porque 3.9, você viu que eu tô com a cara toda espelada, ó. Eu fiz peeling, gente. Eu sou a noia da pele. Pode acreditar nessa receita. E o mais legal é que você come a gelatina depois de pronta e já ingere uma drágea da vitamina C com zinco da Adaptogen também, porque é melhor pra absorção do colágeno. Ô, louco, mano. Embora isso aí eu não sabia não, hein, mano. Já tem vitamina C no colágeno da Adaptogen, eu sei que tem, mas a gente que treina alta performance já dá uma calibrada de quase 1000 mg, se eu não me engano, né? A vitamina C da... É. Então já dá uma top turbinada demais. Aí. Então a gente vai fazer umas receitas diferentes, vamos testar o whey de doce de leite. Né? A gente vai fazer um videozinho pro canal da Adaptogen. A gente só tá esperando uma pessoa que tá atrasada. Vamos lá. Como sempre. Dez... Né? Não, comenta aqui embaixo antes de eu falar quem é. Não. Mano, ninguém. Peguei acidente, gente, no meio do caminho. Eu tava me punindo. Falei, nossa, porque ninguém eu. Ninguém atrasa mais que não. Eu sou muito pontual. Ele fica perguntando. Já tá todo mundo aí? Porque aí eu chego. É, porque aí eu saio de casa. Ó, chegaram as cobaias que vão provar. Fazer o teste da receita. E aí, você tá preparado pra provar os doces de leite? Porra, tô ansioso. Você hein? Vai provar também? Eu só vim pra provar. Só vim pra provar, né? Lógico, sou boba. Falou em comer. Sou boba. Falou em comer, tenta aí. Você sabe? E ainda tem um cafezinho com leite, ó. Olha. Ah, esse café é top, da maquinha nova lá. Você já sabe o que vai ser, Lucas? A receita não sei, mano. É segredo? Não sei, segredo. Mas é bom, elas manjam, né? E aí, mano, você sabia que eu vou pro México? Você tá sabendo disso? Antes que todo mundo. Eu tenho informações privilegiadas. É, o Renan já soube desde o momento da decisão. Eu vi o negócio e mandei pra ele. Falei, ó, decidido. É porque a gente tava trocando o maior papo cabeça no meio do treino. É. E aquele... É aquilo. Nenhum atleta gosta de mudar os planos. Nenhum, se mano. O cara
ele programou, ele já tá focado, a mente dele já tá lá. É. E o Lucas, principalmente, é assim. E aí, quando teve toda essa mudança, ele ficou, putz, e agora? E agora? Só que ele, no mesmo dia, ele já desenrolou, porque o Lucas é desenrolado nisso aí, velho. Mano, você sabe que eu sou um cara que eu não... Eu preciso tomar uma decisão e saber qual é o meu rumo. É. E agora é o que eu falei. Eu tenho uma chance de ganhar os Procard no México. É, exato. E não deixo de ter minha chance aqui no Brasil. É. Então, e se eu ganhar decisão, o Procard no México, já sobe no já Brasil sobe como no pro. Cabuloso, então, vou lá do demais. Mesmo jeito, tio. Top. Agora a gente tem uma missão. Qual é? Treinar igual dois filha da puta. É nóis. Mas a gente já é assim, já. A gente já faz assim, então é hoje é nóis. Vambora. Vem com nós. É fala da bolagem agora. Galera, o resultado da gelatina. Vocês vão colocando depois. Se liga, no... como que a gente tá fazendo isso aqui, mano? Copinha do Panic, pra combinar com o Panic. É. Né? Entra a mina já aqui na garrafa, tá todo mundo fazendo pré-treino. Eu, minha gata, meu gato. Que papo é esse? Tá aí ferrou. Que papo é esse, mano? Peraí, foi sem querer, velho. Meu seu não. Renan. Meu amigo Renan, aqui a ruiva. Todo mundo vai ter a perna hoje. Leg days. Aqui, tio. Bora. Bora. Saúde. Saúde. Vai, vamos que vamos. Chegamos aqui agora, Academia Gerson Doria, e tenho uma boa notícia pra vocês, uma boa notícia pra mim, né, na real, mas tudo que acontece de bom pra mim, eu dou um jeito de fazer com que também seja bom pra vocês, cara, porque de agora em diante, o que acontece? Deixa o Fernandão sair dali do set, que ele vai dar essa notícia pra vocês, mas o Fernando Balestrin vai dar um suporte absurdo na preparação do seu mano Lucas, preparação do Renan também. Fê, chega aqui. Oh, e aí? Fala pro pessoal o que a gente vai fazer. Ô, galera, agora finalmente consolidamos aí, vamos começar um trampo junto. Eu, Lucas, meu irmão já cuida da dieta dele, agora a gente vai cuidar do treino dele, vamos arrepiar, galera. Vamos deixar esse cara a ponto pro campeonato. Cara, juro por Deus, eu tinha muito tempo que eu não fazia um treino como o treino que eu fiz com esse cara aqui e com o Super, mano. E, tipo, ter essa qualidade de treinamento, tipo, constantemente, vai ser um diferencial enorme pra mim, um diferencial enorme pro Renan também. Exatamente. Também vai estar com a gente, que também tá se preparando. Não sei quais são as intenções desse menino daqui pra frente. Tem intenções daqui pra frente, lógico, definidas? Quais mas é segredo ainda. Ah, segredo é rolo. No meu canal tem segredo. Não, tem. Não, fala logo. Se apresenta aí pro canal, tio. Oh, meu nome é Renan, tenho 31 anos. Não, 31, caralho. Ah, é, agora tenho 20. Tem 20. Não, é segredo ainda. É segredo? Não pode. Não pode? Não pode vazar. Você tá vendo só, né? Quando eu decidi que eu ia pro México, eu mandei mensagem pro Renan nos primeiros 5 minutos. Não, mas o Lucas vai saber. Mas o canal não. Ainda não. Tá vendo só? Mas tá bom, quando, então. Assim, ó, quando a gente gravar, eu gravo pra você tá sair bom. Junto, entendeu? Beleza, então. Então desliga a câmera que o Renan vai falar quais são as intenções dele. Vocês, se você tá passando por um momento difícil na sua vida, eu sei que na maioria das vezes quando a gente tá passando por algo foda, a primeira coisa que a gente quer é se isolar, se fechar do mundo, não quer ver amigo, não quer falar com ninguém, eu entendo isso. Vou falar pra vocês, a melhor coisa que eu fiz, passando por tudo que eu tô passando, é tá próximo dos meus amigos. Tá próximo das pessoas que me fazem bem. Esse cara aqui, ó. Então, não se isola, mano.
Não se isole. Fudeu a cena, mas é sério. Não se isola. O meu irmão Vitinho foi lá pra minha casa no final de semana. E eu tava sem cabeça, assim, pra sabe, pensar em... Mesmo conversar com alguém. E, mano, foi a melhor coisa. Consegui tirar um pouco a minha mente disso. E... Tô melhorando. Tô melhorando. Para potencializar o pump, já agora nesse primeiro movimento, eu vou trabalhar com oclusão, né, usando aqui a faixa. Só nesse exercício, consegui travar mais o sangue no músculo. Quanto mais pump eu tiver no músculo, mais sangue, mais fácil vai ser de ativar o músculo nos movimentos seguintes. Então é muito importante que nesse movimento agora, na cadeira flexora, eu já consiga ativar bem o quadríceps. A corda de violão aqui, ó. Aqui, ó. Aqui é muito mais. Trolha. Mano, calma. Uma protuberância. O que é uma trolha? Mano, eu ia falar isso. Defina a trolha. Definando. Coisa definando. Ok, mano, fim de treino. Vamos ver como é que tá o pump aqui. Se encheu. Escuro aqui. Não sei se esse espelho é muito bom. O que eu tô mais focando na minha perna é o adutor, que é o que mais vai trazer volume na hora do parar. E, claro,
cadeia posterior toda. Então, você é tímido? Você é tímido, João? Ah, para, cê, mano. Você é tímido, João? Parou. Você é tímido, mano? Sou. Puta, fudeu então agora, velho. Não sei o que, que eu faço. Ah, mano, para, tio. Vou cê... chorar, mano. Não, chorar nada. Para com isso. Prazer aqui é todo meu, irmão. Para, irmão. Você tá aqui no canal, você acompanha os vídeos há quanto tempo? Ah, faz uns 2 anos já. 2 anos acompanhando a minha lata, sem cansar. Tamo junto, mano, meu irmão. 13 satisfação anos, total, tinha mano. Obesidade mórbida, mano. Pesava 96. Porra, irmão, sério? Meu pai é powerlifter, pesava 94, pesava mais que ele desse tamanhinho, parecia um monte. Você tem quanto de altura, só pra galera ter uma noção, mano? Ah, eu devo estar com 1,70 agora. Nossa, eu era muito baixinho, do nada dei mó estirão. Comecei a me concentrar, melhorei. Nossa, mudou muito. Perdeu quanto peso? Mano, de gordura, eu fui no 96 até os 70. 70 quilos? 70. Acompanhando lá os vídeos? Nossa, direto. Já pegou umas dicas lá no canal? Você, Renato Cariani. Pô, irmão, Peter satisfação Lelis, total, brother. Caio Botura, todo mundo. Fico feliz demais, irmão. Ó, prazer conhecê-lo. Nossa, tá? Não total. Fica assim não, cara, porque, na moral, eu quero ver você feliz. Você acompanha o meu canal, cara, você é o propósito do meu trabalho, irmão. Você estando aqui me passando esse feedback, me passando a sua história, é o propósito de eu fazer isso aqui. Porque desde o início eu falei, mano, se tem 50 pessoas assistindo meu vídeo, e dessas 50, 5 eu tô ajudando de alguma forma, então essa porra tem sentido. Então você é o sentido, tá, meu brother? Valeu, irmão. Parabéns verdade, pela bicho. Sua transformação. Segue firme, valeu. Viu? Valeu. Rapaziada, chegamos agora em casa. Depois de um treino destruidor. Como é que foi o treino com a Ruiva, amor? Cara, muito pesado. Tô morrendo. E eu só fiz 3 refeições hoje, já são 10 horas da noite. É, mano, eu tô indo pra minha quarta. Gente, pensa numa menina foda. O treino foi muito foda. A Ruiva é sensacional, velho. E ela é um amor de pessoa, gente. Um amor. Sigam o canal dela, que é muito top, o Instagram também. Isso, eu vou deixar o canal da Ruiva aqui na descrição pra quem não conhece. Ela é um. No canal, mas no Instagram ela tá com tudo. Por enquanto. Ela vai voltar. Ela tá com nós, agora ela vai voltar. Porque eu encho o saco de todos os meus amigos que tem canal do YouTube e abandonam. Quando foi o Léo, Léo Araújo, esse safado que me esqueceu, eu falo mesmo. Safado. Vai marcar lá o Léo na última foto dele no Instagram, ou deixa o Instagram dele na tela. Enche o saco, sabe por quê? Porque eu tava no Rio, eu mandei mensagem pra ele, ele falou que a gente ia se encontrar e não me respondeu mais. E aí depois, ele vem dizer que me ama e que me quer. Tem noção? Isso é um absurdo. Que tchau, cara. Não pode. Vai lá na última foto do Léo e fala assim, ó, hashtag Léo vacilão. Vacilão, boa. É. E aí, em compensação, você vai lá no canal da Ruiva, vai estar aqui na descrição. E se inscreve lá, que a gente vai fazer muito mais conteúdo junto. E é isso, né, mozão? Dia bom. Coloca assim, produtivo. Ruiva, mostra o shape. Não, vou fazer uma avaliação da Ana Carla e da Ruiva junto. Que nem tal? Pensar, a Ruiva tá seca agora, não é justo? Não, totalmente justo. Não é? É sim. Vamos, quem quer a avaliação das duas, faz um barulho nem aí também nos comentários. Não, isso não é justo. A gente vai avaliar as duas. É, vai ser decidido de avaliação das duas. E... Nossa, tá decidido. Tá decidido, vai ter avaliação de vocês. Não. E outra coisa, tá? Ah, caralho. Vamos fechar aqui. E outra coisa, hoje a gente teve um dia bom, né, irmão? Graças a Deus. Então a gente merece uma refeição livre? Ah, puta que pariu. Domingo que vem. Ah, isso é uma coisa que eu não falei ainda do protocolo. Eu tô tendo refeição livre uma vez na semana. E essa refeição livre é no dia off de treino, aos domingos. E então, esse domingo a gente tem um vídeo pra... a gente vai aproveitar essa refeição livre e vai fazer uma parada foda domingo que vem pra vocês. Mas por enquanto eu tenho mais 3 refeições, são 10 da noite. Eu estou na... Ai, meu Deus. Ai, meu pai do céu. Tá gelada essa casa, viu? Oi, amores, eita, pau, eita, dá a mãe, filhas, agarra a mãe, filhas. Galera, eu nem tive a oportunidade de mostrar essa esterilha de direito pra vocês, eu comecei a gravar um vídeo mostrando ela, mas acabou que, bom, vocês sabem o que aconteceu nos últimos dias, então eu no mesmo dia que ia gravar esse vídeo, eu acabei não gravando mais nada, então... Essa esteira aqui que a gente comprou agora, ela é uma estrela... Uma estrela. Ela é uma esteira da Olímpicos, mano. Essa esteira aqui, ela é muito bacana, cara. Ela não tem um tamanho tão absurdo, assim, de comprimento e tal. Mas, ó, eu entro direitinho, ela tem inclinação. Ela tem até 15 centímetros de inclinação. Ela é bem rápida e ela tem um sistema de amortecedor muito legal. Que é muito bom, cara. Porque, pra mim, me dá um conforto articular bem legal pros joelhos. Não dói.
Ela é toda digital, tá funcionando tudinho. A gente comprou usada, lógico. É, tá funcionando a parada aqui de mostrar o batimento cardíaco. Mano, ótima aquisição. Essa esteira aqui, ela custou R$2.700, né, amor? 800. 2.800 conto, tio. 2.800 manguitos pela esteirinha da Olímpicos. Eu gostei muito dessa esteira. Isso aqui vai ser um diferencial imenso na nossa vida daqui pra frente. Porque vocês sabem que a tendência é só aumentar o tempo que eu vou passar em cima dessa garotinha aqui. Então, aquisição maravilhosa. E o motivo pelo qual a gente colocou ela aqui na sala, manos, é porque duas coisas estratégicas, né? Primeira coisa, a TV tá ali, né? Muita gente pode achar que uma esteira na sala não vai ficar coisa mais estética em relação a design, né? Se você é um designer aí, você tá ligado que tipo, não é a coisa mais linda. Mas, para nós que somos bodybuilders, ter uma esteira na frente da televisão, a gente pode botar uma música, um vídeo do YouTube, é muito da hora. E segunda coisa, essa esteira é 220 volts, então uma das únicas tomadas aqui da casa que são 220 volts mais acessível é essa aqui atrás do micro-ondas. Em breve, temos um novo amigo entrando aqui na coleção. Cara, pra vocês que perguntam dos meus Jordans, seguinte, aqui no Brasil, né, no caso dos meus sapatos, eu tenho pouquíssimos aqui, porque todos os meus sapatos ficaram nos Estados Unidos. A gente veio nos Estados Unidos e eu só trouxe dois, que foi este aqui, que inclusive foi presente do meu irmãozão Rafa Brandão, e eu trouxe esse Jumpman também, né, esse Jumpman também é um Jordan. Eu gosto bastante desse aqui, ele é bem confortável, tá bem usado já esse aqui, e trouxe só, todos os outros eu comprei aqui no Brasil, mano. Então, pra vocês terem noção, eu não trouxe praticamente nada, só trouxe esses dois e meu sapato de cardio. Então, eu tenho mais um monte, inclusive Jordans lá também que eu tenho que trazer. E tem um novo chegando que eu comprei aqui no Brasil também, manos. Mas aqui o que eu tenho? Ó, tenho esse Jordan aqui. Tenho um Converse ali atrás, que eu gosto também, o God All Star. Tenho um sapatinho da Prada. Esse sapato aqui eu uso ele raríssimas vezes, em ocasiões muito especiais. Não sou muito fã, pra falar a verdade. Mas eu gosto dele também, né? Uma situação que eu tenho que me arrumar mais. Mas os meus Jordans são os meus bebês. Esses aqui são Air One, né? Tenho esse aqui, que é o Why Not. Eu gosto bastante desse aqui, mano. Foi recente que eu comprei esse aqui. Muitos de vocês falaram desse. Esse daqui também, pra mim, é um dos meus favoritos. Todos são os favoritos, né? Na hora que a gente usa, é foda. Esse daqui, que é o... se não me engano, é o Old School, esse aqui. Versão vermelha. Gosto demais. E esse aqui, mano, que também é um dos meus top 1, mano. Eu gosto de coisa demais esse aqui. Eu esqueci qual que é esse modelo aqui, mas ele é foda, velho. Eu gosto demais dele. Mas o que eu comprei e tá chegando agora tem altíssimas chances de se tornar o meu top 1 daqui pra frente. Em breve, quando chegar, vocês vão ver. Então, enquanto eu coloco o meu gelo já aqui no joelho, né, vocês sabem, depois do treino de pernas, eu tenho que botar pelo menos 20 minutos em cada joelho o meu saco, né, de gelo. Eu vou mostrar pra vocês em 20 segundos as minhas refeições. 380 gramas de arroz, 200 de frango. Próxima refeição. Última refeição do dia, mano. Nós temos aqui arroz e carne. Eu falei da última vez se faltavam duas refeições, mas eu me lembrei que só falta uma, na real. Porque uma das refeições é o pós-treino imediato de banana e whey. Mas é o que acontece hoje. Eu tenho um pós-treino de banana e whey, que é carbo e proteína, e eu acabei não mandando ele, porque como eu cheguei em casa já tinha passado bastante tempo desde o treino, eu mandei logo a refeição sólida. E no lugar, né, da banana com whey, eu tô mandando uma barrinha da Bold, que tem praticamente os mesmos macros que eu preciso, né, tem até um pouco menos de carboidrato, então eu peço um pouquinho mais de arroz. Mas temos, olha só, mano, as opções quando se trata de Bold Bar são tantas que é difícil. A gente, olha, se liga só, Brownie Crisps, trufa de chocolate, banana com avelã, café com doce de leite. Nossa, essa aqui, meu Deus do céu, velho. Essa daqui é o sabor surpresa, que é boa pra cacete, por sinal. E aqui eu vou comer hoje, que é bombom crocante. Isso aqui é tipo um Snickers, mano. Pra quem se pergunta, ela vem crocante, um negocinho por dentro. Recomendo demais as barrinhas da Bold, cara. São realmente incríveis. E tem cupom lá pra vocês, mano. Agora seu mano tá fechado. Seu mano tá fechado com a Bold já há muito tempo. Já uso Bold há anos. Mas tem cupom agora pra vocês. Cupomzinho LP lá no site dos caras. Então só corre lá e pega a de vocês. Que tá cheio de promoção top. E o cupom ainda dá desconto. Tá? Então é isso. Essa é a refeição de agora. Maninhos, é isso pelo vídeo de hoje. Se você curtiu, não esquece de deixar o seu like e o seu comentário. É muito bacana pra mim saber o que vocês estão achando dos vídeos e continuarem acompanhando. De coração, se vocês, como o João, acompanham já esse canal há muito tempo, comenta aqui embaixo há quanto tempo você acompanha o canal e por que que você se inscreveu nesse canal. Por que que esse canal impactou positivamente na sua vida? Mano, é foda saber quando vocês
sabe, de alguma forma se impactaram positivamente, tiveram uma mudança na vida de vocês por causa de mim. Isso me dá motivo, como eu falei pro João, a continuar trabalhando. Então, manos, um beijo no coração de vocês. Tamo junto, João. Tamo junto a todos vocês que acompanham o canal já há muito tempo. Já desde agora, há pouco tempo, tanto faz. Se você tá aqui, você é foda, você é da família. Tamo junto e a gente se vê no próximo vídeo.